E a gente vai começar pela letra S. S de specific em inglês, né? Que para nós quer dizer específico. Então, o primeiro passo para a gente definir uma meta é especificar qual é a meta. Gente, a gente precisa ser completa, né? Se eu quiser costurar roupa de mesa, eu preciso entender do que eu estou fazendo. Se eu quero empreender e vender roupa de mesa ou qualquer outra coisa que eu quiser vender, eu também preciso saber, né, de outras, como que eu posso falar? Desenvolver outras habilidades que não só a costura. Mas não souber vender, não souber por que que eu costuro, né? Qual que é o meu objetivo com a costura? Então, as coisas não vão fazer muito sentido para mim. Vai chegar um momento que eu vou até desanimar. O que que eu quero fazer? Qual que é o objetivo? Costurar roupa de mesa ou vender roupa de mesa? Ok. Então, eu já tenho a primeira parte especificada, tá?